meu canal! Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do curso Gordices da Deia Boulos! Meus amores, o que eu vou te ensinar hoje? Semana que vem eu preciso gravar uma sobremesa maravilhosa italiana e muito fácil. E eu preciso fazer um bolo tradicional que vocês estão me pedindo muito e eu vou passar uma receita mais simples e menos sofisticada e tão gostosa tanto quanto. Mas para essas duas receitas, eu vou precisar de algumas geleias. Vou dar um exemplo, vou precisar de uma geleia de damasco, uma geleia de ameixa preta e uma geleia de morango. Por isso, no vídeo de hoje, eu vou te ensinar, eu vou te mostrar como eu vou fazer essas geleias para te preparar para o vídeo da semana que vem. Vem comigo que eu vou te ensinar. Aqui na minha panela eu estou usando 200 gramas de damasco picadinho e hidratado. Andréia, como você hidratou? Simplesmente ontem, um dia antes, eu peguei e piquei esses 200 gramas de damasco seco que eu comprei. Vou até falar o valor para vocês, deixa eu ver aqui na embalagem. É 222 gramas, o valor que eu paguei foi R$ 7,26. Damasco seco, tá? O que eu fiz? Ele vem num potinho assim, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Tá dando para ver o potinho? Uhum. Ó, ele vem num potinho assim e eu peguei e coloquei uma xícara d'água para hidratar. Por quê? Porque eu preciso, gente, que o damasco ele fique molinho, porque daí é menor o meu tempo de cozimento. Então essa caldinha que vocês estão vendo aqui, maravilhosa e brilhosa, é simplesmente a água que eu misturei com o damasco. Agora, eu preciso de uma acidez. Então eu vou utilizar, gente, duas colheres de limão, ok? Ó, duas colheres de limão. E eu vou usar 3 colheres de sopa de açúcar. No meu caso, eu estou usando refinado. Se você usar o cristal, fica bom tanto quanto. E agora mexer e cozinhar. Simples assim. Vamos colocar cozinhar em fogo alto primeiro. E quando ele levantar fervura, nós vamos baixar e cozinhar devagarinho. Já já eu te digo o tempo de cozimento do meu damasco. Ô André, pobre é uma coisa terrível mesmo, né? Você acredita que eu olhei no começo do vídeo isso aí, eu achei que era pêssego? Não, é damasco. Nem conhecia. Muito gostoso, André. Damasco eu acho que é o primo chique do pêssego. Ah, é? Isso. Vou provar então, porque eu não sei nem qual é o sabor. Gente, eu esqueci de falar uma coisinha pra vocês. Eu coloquei mais um copo de água, porque senão ele ia secar muito rápido e não ia ficar molinho. Então eu preciso que ele fique bem molinho, tá? Então podem colocar sim um copo de água junto. E se secar e ainda continuar al dente, meio durinho, pode colocar mais água. Eu preciso que ele fique molinho. Eu percebi que estava secando a minha água e o meu damasco ele continua meio durinho, al dente. Vou te dar duas sugestões. Ou você tira daqui e bate no liquidificador e volta para apurar o restante aqui no fogo, ou você faz o que eu vou fazer. Coloque mais uma xícara de água. Mas eu experimentei, André, a caldinha dele e eu achei que eu posso deixar um pouquinho mais doce. Então eu posso colocar mais uma colher de açúcar. Mas isso vai depender do gosto da pessoa e o quão doce ela quer a sua geleia, né? Sim, mas eu achei que vai mais uma ou duas colheres de açúcar aqui vai de boa, tá? Pro meu gosto. Achei que ele ficou meio azedinho. Tá? Então tô acrescentando mais 2 colheres de sopa de açúcar, tá? Vá testando. Não deixe muito doce essa geleia, tá? Enjoativa não vai ficar legal. É porque, Andréia, a quantidade que você colocou antes é o padrão da geleia, mas cada fruta você vai ter que colocar um pouquinho mais, um pouquinho menos, conforme o quão doce essa fruta é, correto? Sim, e a acidez dela também pesou na minha decisão. Olhem a consistência que ela ficou. Eu acabei de desligar, tá? Ó. Eu dei uma batidinha leve, sabe aquele botão pulsar do seu liquidificador? Uma ou duas vezes, tá? Porque, gente, eu quero, olhem só, eu quero pedaços da fruta na minha geleia, ok? Tem que ter, ela tem que ser gelatinosa e ter os pedaços da fruta como eu estou fazendo aqui. Portanto, se for bater no liquidificador, não bata muito. Olhem só o pedacinho da fruta. Agora eu vou colocar numa travessa e vou te mostrar o resultado. Olhem a consistência que ele fica e olha quanto ele rende 200 gramas. Vai encher o meu potinho. Olhem, crianças, como é que ficou a nossa geleia. Estão vendo os pedacinhos da fruta? Ok?
Neste caso, eu vou deixar nesse vidro, porque eu vou fazer uma sobremesa com ela e vou colocar dentro de um bolo. Vai ser o recheio de um bolo, acompanhado de outro recheio que combina, tá? Mas caso você queira, você pode colocar em um potinho esterilizado, não é simplesmente higienizado, tá? Tem que esterilizar, colocar ele imerso em água, fervendo e cozinhar por uns 15 minutos. Esse pote de vidro e a sua tampa, tá, pessoal? Olhem. Eu vou... Aqui, ó, se eu guardar aqui dentro, com o pote esterilizado e bem fechado, sem ar, você sabia que ele pode durar de 3 a 6 meses, André? Bastante tempo, hein? Bastante tempo. No meu caso, não vou fazer isso, tá? Porque eu vou utilizar como recheio de bolo e de uma sobremesa, tá? Mas você pode fazer exatamente assim como eu estou fazendo. Se vocês perceberem, eu dei uma batida no liquidificador um pouquinho para ser mais rápido, tá? Até para gastar menos gás. Então, no modo pulsar, bem rapidinho, dá uma batidinha. Quando ele estiver cozido, e aí você volta novamente pro fogo para apurar esta geleia. Tá bom, amores? Então é isso, amores. Essa foi a nossa receita de hoje. Espero que você tenha gostado. Ficou atentos às dicas? Muito importante, esterilizar, dar uma batidinha no liquidificador bem de leve. Pode aumentar a água, pode aumentar o açúcar conforme o seu gosto. Não precisa ser exatamente as quantidades que eu fiz, mas pelo menos o básico é isso que eu acabei de ensinar. Muito obrigada por ter assistido. Lembrando, segunda, quarta e sexta, às 16 horas, a gente tem aquele compromisso aqui no canal. Espero você no próximo vídeo. E no sábado também agora, hein? Às 16 horas, pode vir no sábado também que vai ver um vídeo comigo. Fitness. Pronto, falei. Beijo. Até o próximo vídeo, pessoal.